Vamos lá, galera, estamos fazendo a revisão numa Tracker Turbo 1.4 2018. O cliente trouxe pra gente, estamos fazendo uma série de diagnósticos, identificamos defeitos na pastilha também. Quando ele fazia a frenagem, ela fazia um barulho, então desmontamos. Olha a diferença na pastilha, a espessura, estava no osso já. Essa aqui ela já vem com um sistema com alarme. Quando ela desgasta aqui por inteiro, ela encosta no alarme, o alarme encosta no disco e começa a provocar um ruído para você identificar que já está com problema. Na parte traseira dela, a gente tem um sistema anti-ruído. Ela tem uma espécie de uma película aqui, ó, protetora, não sei se fica muito nítido no vídeo, e ela evita trepidação, qualquer coisa dela não ficar provocando barulho. Então, peça de qualidade aí pro seu carro, traz pra gente aqui, faz o diagnóstico